vocês. Hoje eu tô trazendo mais um vídeo aqui de Roblox. Só que não é aquele mesmo não, tá, gente? É outro. Vamos jogar. Não, é o mesmo Roblox. Vocês não tá entendendo. Vai ser o da Gwen. Ó, eu vou tentar achar o da Gwen. Eu já tava jogando aqui. Sou da Gwen que eu vou jogar. Gente, quem tiver medo, vai deixar, vai escrevendo aí no canal também. Então, vai, gente, deixa nos comentários aí, falar que hashtag tenho medo da Gwen. Vou começar, né? Vamos ver se eu acho aqui. Tem um jogo muito legal, Pietro. Ó, dá força. O jogador da força mesmo. E o jogador Green. Ah, vou entrar no dela, gente. Então, rapidinho, quando eu entrar, eu vou voltar. Então, gente, então, tchau. Voltei com o vídeo, gente. Gente, vou lá pra dentro. Tô indo aqui, né? Ok. Minha amiga tá por aqui, deve estar, né? Não sei não. Ai, meu Deus, eu fiquei trancada aqui fora. Ai, a Gwen aqui. Meu Deus, ela me matou. Gente, eu sou uma menina bem feita, linda, pra favor. Já sei o que é que eu vou fazer. Gente, eu aqui nesse armário aqui. Eu vou no roxo. Ah, sem querer eu fui no roxo. Cadê você, Pia? Gente, eu vou subir a escada. Morre, morre. Eita, meu filho, tá querendo... Cruz, credo! A Gwen pula tão alto assim. Meu Deus, a Gwen tá... Credo, meu Deus do céu. Gente, me desculpa, mas eu tenho um pouquinho de medo na Gwen. Cadê a tua? Se pegar o ursinho dela, ela vem atrás, a Slendrina, na verdade. Como você conhece o nome da filha dela? Tá vendo? Então, gente, eu conheço a Slendrina e ela vai me matar. Matou. Peguei a flecha. Então, gente, aí esse jogo tá um pouco chato. Me desculpe, sendo que eu saio toda hora, porque eu sempre testo jogos. Mas, meu gente, Deus, eu vou botar um jogo bem legal que vocês podem gostar. Então, vamos Tomara lá. Que seja bom. Gente, lá na minha avó, eu vou. Você gravar saiu, um... Pepete? Não. Eu vou gravar um vídeo. Vocês ficam ligados no canal. Ó, gente, eu vou jogar esse daqui, ó. Vou sair. Quando eu tiver no outro jogo, aperta eu aí. Volto com vocês. Tá bom, voltei Miguel. Com vocês, galera. Então, eu tô jogando um jogo aqui. Que é meio. Não sei como dizer, mas é meio estranho, tá? Mãe, cadê o celular do meu pai? Vou parar de falar porque tá chato eu falando. Então, tá. Eu vou parar de falar aqui, entendeu? E eu vou começar a jogar. Tchau! Pai, aqui! Tá sujo. Eu vou botar.